meus amigos dos graves, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no nosso canal Cordas e Música. Nesta videoaula de contrabaixo, nós vamos ter mais uma aula completa de uma música muito bacana da banda irlandesa U2. A música desta vez se chama New Year's Day. Essa música é muito bacana, cara, você pode tocar ela tanto com pizzicato como com palheta, que vai cair muito bem aí no seu repertório, tá bom? Primeira coisa para a gente pensar em tocar essa música é que ela tem uma afinação alternativa, né? Nesse caso, todas as cordas do contrabaixo estão afinadas meio tom abaixo do que seria aquele padrãozinho de lá, 440 Hz, tá bom? Então, se você tem um afinador aí na sua casa, pensa que você vai afinar a corda Lá, que é a terceira de baixo para cima, em vez de ser Lá, né, que seria o Azinho aí no seu afinador, vai aparecer um A com um Bzinho menor, o Lá bemol, tá bom? Ou então vai estar um G com um joguinho da velha, que seria o Sol sustenido, tá bom? Para vocês pegarem aí, ó, conferirem comigo, olha só como é que fica a afinação, ó. O Sol, ele vira um Sol bemol. O Ré, um Ré bemol, ou Dó sustenido. O Lá, que nós já falamos, um Lá bemol, ou Sol sustenido. E o Mi, que vai ser um Mi bemol, ou um Ré sustenido. Tá bom? Depois de a gente ter feito essa afinaçãozinha, a gente pode começar a tocar a música do U2. Não são todas as músicas do U2 que tem essa afinação. As músicas mais antigas deles, alguma coisa era assim mais para meio tom abaixo. Tá? Hoje em dia eles já têm usado mais a afinação padrão. Tá? E já com a tradição aqui do nosso canal, a gente vai tocar a introdução de forma bem lenta e, com a ajuda da tablatura, você não vai ter nenhuma dificuldade em aprender a introdução dessa música. Olha só como é que ficou.